Leitura da primeira carta de João 3, de 1 a 3. Caríssimo, veja que grande presente de amor o Pai nos deu, de sermos chamados Filhos de Deus, e nós somos. Se o mundo não nos conhece, é porque não conheceu o Pai. Caríssimo, desde já somos Filhos de Deus, mas nem sequer se manifestou que seremos. Sabemos que quando Jesus se manifestar, seremos semelhante a Ele, porque o veremos tal como Ele é. Todo que espera nele purifica-se a si mesmo, como também ele é puro. Palavra do Senhor, graças a Deus.